Chama a galera. Vamos lá então, Edinho. Vamos lá, meu irmão. Então esse momento é um momento especial pra música, viu, irmão? Aqui na contemplação da música nesse ano, na Feira da Música, temos o nosso irmão que recatou, ó, Edinho de Quebrada no vinil aqui no Toca Disco, e o W Negro tá junto rimando também, certo? Esse aqui é o hip hop, é a simplicidade do hip hop, a gente chegar, construir uma ideia e fazer acontecer no mesmo momento. E aí vamos de som, porque não tem muita milonga. Vambora, irmão, pode sair, Jadinho, ó. Toca o som aí. X! Conhecimento, sugar a sabedoria, a musicalidade, a informação. Esse é o stand da Alma, Associação Cultural. Acesse o nosso site também. Todo esse material aqui está no site também disponível, viu? Alvovirtual.com, www.alvovirtual.com. Alvo Cultural, esse é o estado.